entendendo nada quem é que tava aqui comigo, gente, é a Kylie, a minha nova cachorrinha. Inclusive, eu tenho até vídeo novo aqui no canal quando eu ganhei ela, vou deixar passando aqui nos cards pra quem ainda não assistiu. Sério, eu fiquei muito doida, foi uma surpresa, porque eu sabia que eu ia ganhar, mas não sabia que ia ser naquele dia. Então, depois de acabar de assistir esse vídeo aqui, assiste lá. Ah, e também já segue ela lá no Instagram, que ela também tem Instagram, que é @KylieAlmadaOficial. Gente, ela tá crescendo muito rápido, já tá chegando a 20 mil. Provavelmente quando eu postar esse vídeo já vai ter chego. Então corre lá pra seguir, porque eu tô postando fotos muito fofinhas. Gente, tem um recadinho pra dar pra vocês antes de começar o vídeo. Você que é do Rio de Janeiro e quer me conhecer. Bom, gente, tá chegando a promoção Volta às Aulas da Livraria e Papelaria Pioneira comigo e vou explicar tudo direitinho. Cada R$100 em compras na Pioneira de Madureira, gente, vocês ganham um cupomzinho pra um sorteio que vai ter de um lanche no Bob's comigo, o Bob's de Madureira. Sim, gente, então já corre lá, aproveita, todas as informações da Pioneira estão aqui na tela e também na descrição do vídeo. Então corre lá, compra seu material, avisa no caixa que você quer me conhecer e tal, fala que veio pela Bela Almada e você vai ganhar um cupomzinho e em breve vai ser anunciado o dia do encontrinho pra você usar esse cupomzinho pra ir e pra ser sorteado pra ter um lanche comigo lá no Bob's de Madureira. Gente, vocês vão falar assim, ah, mas é sorteio, eu não tenho sorte. Gente, serão 50 sorteados, então você tem bastante chance e a cada R$100 você ganha um cupom, ou seja, se você comprar R$200 você vai ter 2 cupons. Lembrando que lá não vende só material escolar, gente, vende também os livros paradidáticos, os livros da escola. Então, gente, você já compra tudo lá e já parcela tudo em até 10 vezes no cartão. Então, gente, ó, fica nos trinques e você ainda ganha um cupom pra poder ir no encontrinho comigo. Ah, e em janeiro eu também vou comprar meu material escolar lá e vou gravar um vídeo de comprando material escolar 2018. Então é isso, gente, chama seu responsável pra ver essa parte aqui do vídeo. E, enfim, bora lá para os recebidos. Gente, esses recebidos são os últimos recebidos do ano, então vamos dizer que são especiais, digamos assim. Como eu mostrei pra vocês, o meu principal recebido, né, o meu principal presente foi a Kylie, minha nova cachorrinha. E ela tá com aquela talinha na orelha, vocês vão perguntar, eu tenho certeza. Mas é pra deixar a orelha em pezinha, não machuca o cachorro. E faz até bem, porque a orelhinha, a cartilagem ainda tá meio molinha e tal. Então tem risco de quebrar, então faz até bem você colocar, mas daqui a alguns dias eu vou tirar a talinha da orelha. Tá com os recebidos da papelaria Mary Fê. Essa papelaria é maravilhosa, ela mudou de lugar, eu vou deixar o novo endereço aqui na descrição do vídeo. E ela tem muitos itens pra você dar de aniversário, tem também material escolar, mas principalmente essas coisinhas fofinhas, esses copos, que a gente sempre procura com um preço muito bom. Então vou mostrar algumas coisinhas que eu escolhi pra decorar o meu quarto, porque como vocês sabem, eu vou reformar o meu quarto, então já escolhi as minhas coisinhas lá. Escolhi, gente, esse porta-controle remoto, que eu achei que tem tudo a ver, porque é uma claquete, né, gente? Então tem tudo a ver com o canal e tal. Ainda tá lacradinho, porque eu vou usar só quando eu reformar o meu quarto. Vou colocar os controles de TV e tal, pra não ficar aquela coisa bagunçada. Escolhi lá, gente, esse saveirinho de unicórnio, que eu não resisti. Muito lindinho, olha isso. Tá provavelmente pendurado na minha mochila ou na chave do meu quarto. E também alguns quadrinhos, gente. Escolhi esse aqui que tá escrito Nunca Deixe de Acreditar. Ele é de unicórnio, eu achei muito lindo, achei que ele super combinou comigo e como vai ser a decoração do meu quarto. Não vou dar muitos spoilers e tal, mas olha, gente, nos meus planos aqui vai ficar tudo lindo, maravilhoso. Escolhi esse quadro aqui que é muito lindo, que é branquinho e tá escrito Meu lugar é onde eu quiser. Olha, gente, achei maravilhoso. Recebi, gente, da loja Cativatim, 3 peças maravilhosas. Gente, eu amo essa loja, sou apaixonada. E eles me mandaram essa blusinha aqui, olha, muito linda, que eu vou super usar agora no calor. Aqui atrás ela é toda detalhada e ela tem esse leão aqui, versão feminina, com coque, bem tumblerzinho. Eu amei. Também me mandaram essa blusinha aqui que eu achei muito linda, caidinha no ombro, olha, ela fica assim. Também me mandaram esse vestido aqui que é muito lindo, gente, sério, eu tô apaixonada. Ele é todo preto, como vocês sabem, eu amo preto. E ele tem vários sinaizinhos com mão, então tem coraçãozinho, tem assim. Até o sinal do like também aqui, olha. Dedão do like. Aliás, se você já gosta desse tipo de vídeo recebido, se você gostou da Kylie, deixa o like aqui, gente, no vídeo pra o YouTube mandar pra mais pessoas e você receber as notificações dos vídeos. E sério, eu fiquei muito apaixonada nesse vestido. Ele é assim, ele fica coladinho e ele é muito fofo. Muito obrigada, loja Cativatim. Essa daqui que é muito linda, toda preta. E aqui embaixo tá escrito #SquadGoals. E mandaram essa daqui que eu tô apaixonada do Looney Tunes, gente, sério. Até minha mãe queria essa blusa, ela viu e falou assim, Isabela, me dá. Aí eu, mãe, infelizmente tô apaixonada e não vou poder te dar. Posso até te emprestar. Mas olha, gente, ela é muito linda, sério, maravilhosa. Obrigada, loja Camilos. Recebi, gente, muitas slimes de 3 lojinhas diferentes, vou mostrar aqui pra vocês. Vou começar mostrando pelo último pacotinho que chegou aqui em casa, depois eu vou pro segundo pacotinho e vou pro primeiro, gente. Eu recebi da lojinha do Instagram
é Slime and Candy. E das slimes vieram algumas balinhas que eu já comi. A Giovana, que é a dona da lojinha, me mandou essas 3 slimes que eu vou mostrar rapidinho pra vocês. Então, essa daqui, gente, que é a Úrsula, que ela tem cheirinho de groselha. E sério, ela é muito boa, ela é muito cheirosa. Eu sou apaixonada. E ela é clearzinha, colorida, olha, roxa com glitter. Me mandou essa daqui, que é a Sprite Crunch, com essência de limão e citrus, que é muito linda também. Ela tem essas bolinhas, olha. Ela é muito boa. Olha isso, gente. Muito boa. Por último, me mandou essa aqui, que é Funfetti Cake, com essência de chocolate. Sério, essa aqui é muito cheirosa, dá vontade de comer, gente, sério. Olha isso. Ai, nossa, é muito bom, gente. Eu amo essas bolinhas das slimes. A lojinha da Giovana lá no Instagram, gente, comprem as slimes. Ah, e tem cupom de 10% de desconto, gente. No final da sua compra das slimes, quando tiver restock e tal. Mas eu acho que ainda tem algumas slimes na lojinha. Se você usar o cupom Bela Almada, você ganha 10% de desconto. Então aproveita, porque a slime já é baratinha, gente. Com 10% de desconto, ó. Recebi, gente, da loja World Slime BR algumas slimes que eu vou mostrar aqui pra vocês. Gente, todas as lojinhas que me mandaram slime, me mandaram também um potinho com ativador, porque às vezes a slime fica grudenta no correio e tal, porque fica muito tempo parada por causa da mudança de temperatura. Então eu misturei um pouquinho todas e todas ficaram perfeitas. Enfim, a World Slimes BR me mandou essa slime aqui, que se chama Coconut, que ela tem cheirinho de coco, gente, e ela tem várias bolinhas, olha. Ela é muito maravilhosa. Olha isso, gente, ela é muito boa. Ela também me mandou essa slime aqui, que é azul piscina, ó. E ela também é muito boa, gente, sério, ela tá muito gostosinha de apertar. E por último, ela me mandou essa aqui, que eu fiquei muito apaixonada, que é a Danoninho, gente, sério. Ela tem um cheirinho de Danoninho e ela tem uma cor de Danoninho que, nossa, gente, dá vontade de comer, sério, mas não pode, né? Mas que dá vontade de dar. E olha só, a textura dela é muito boa, sério. Eu nunca vi uma slime com essa textura aqui. Ela é muito boa. Muito obrigada, loja World Slimes BR, pelas slimes. Eu amei. Por último, gente, eu recebi algumas slimes, algumas não, várias dessa loja, que é a Bubble Slime BR. E sério, elas também vendem slimes maravilhosos e vou mostrar aqui pra vocês. Gente, eu esqueci de mostrar, mas a loja World Slimes BR também me mandou várias balinhas. Mas enfim, gente, a loja Bubble Slime me mandou essa slime aqui, que se chama Bela Almada. Sim, gente, com o meu nome, e ela é muito maravilhosa, olha. Ela é toda rosinha. E ela tem um Bzinho, ela veio com esse adjeto, assim, não esqueci como é que fala, gente, mas ela veio com esse brindezinho, que é um B de Bela. Olha isso, gente, que coisa mais linda. E a slime é muito boa, ela é meio butterzinha, sabe? Muito boa, eu tô apaixonada. Mandaram essa aqui, que é a Sunshine, que é essa amarelinha, gente, olha. Ela é muito boa também. Não vou mostrar todas mexendo, mas também me mandaram essa daqui, que é de Nutella, olha. Me mandaram essa aqui, que é especial de Natal, que é a Christmas Slime. E olha, ela tem essas bolinhas aqui muito gostosas. Essa aqui é muito maravilhosa, gente. É a Rainy Day. Ela tem bolinhas, olha. E ela é toda azulzinha. Também tem essas aqui. Essa aqui que é a Grape Cream. E essa aqui que é a Dolphin Paradise. Olha. Essa aqui é toda roxinha. E essa aqui tem bolinhas. E ela é verde água. Também me mandaram, gente, essas duas Clay Slimes. Que são essas slimes com essa textura mais de areia, gente. Sério, são muito boas. Areia não, massinha, sabe? Olha. Elas são muito gostosinhas de apertar. Muito maravilhosas. Eu tô apaixonada, gente. Olha isso. Por último, mandaram essas 3 slimes aqui, que são Clear Slimes. Uma totalmente transparente, olha. Uma totalmente transparente. Eu sempre quis ter uma slime totalmente transparente. Deixei em uma só pra vocês verem como é que é, mas olha só. Ela é muito maravilhosa, gente. Olha isso. Olha. Ela é muito linda. E também me mandaram essas duas aqui, olha. Que uma é dourada e a outra é esse rose gold. Não sei como é que... Não é um rose gold, sei lá. É um rosa meio brilhante. Além das slimes, também me mandaram várias cartinhas que eu já li. Mandaram um ativador, que no caso já acabou porque eu já usei. Balinhas, gente, fina, e guardei só a embalagem porque já comi. E essas bolinhas de isopor maravilhosas que eu já usei também. O saquinho veio cheinho, mas eu misturei com algumas slimes. E sério, muito obrigada, loja Bubble Slime BR. Por último, gente, mas não menos importante, recebi várias capinhas da loja BFF Case, que já me mandou algumas capinhas maravilhosas que eu amo. Inclusive, tô usando uma agora no meu celular. E vou mostrar as capinhas que eles me mandaram. Lá no site tem várias capinhas dessas pra você usar com a sua melhor amiga, olha. Que são essas capinhas que se encaixam. Então você escolhe uma de cada modelo do celular. No caso, o meu telefone é um. E o da minha melhor amiga, Ana Luísa, né, gente, Aninha Farias, é outro. E eles me mandaram essas capinhas aqui maravilhosas, gente. Olha só. São muito lindas, elas se completam. Uma menina é moreninha e a outra tem cabelo cacheado, igual a da Ana Luísa. E aqui embaixo tá escrito Bela e aqui Aninha. Isso você pode personalizar lá no site. E essa aqui é muita gente, porque tá escrito assim, ó.
Friends at School, Sisters in Life. Amigas na escola, irmãs na vida. Sério, eu fiquei muito apaixonada. E agora, gente, que eu já tô mostrando aqui pra vocês, eu posso dar a capinha pra Ana Luísa, né? Me mandaram essa capinha aqui, olha, que é muito lindinha. Eu tô apaixonada, olha isso, gente. Ela tem essas cores meio pastéis, assim. Achei ela muito fofa. Nunca tinha visto uma capinha dessa, fiquei apaixonada, viu? Me mandaram essa daqui que eu achei muito linda, gente. Olha, tem várias coisinhas de medicina, fiquei apaixonada. E aqui embaixo está escrito Bela Almada, gente, olha. Sério, fiquei muito apaixonada. Por último, mas não menos importante, eles me mandaram essa capinha aqui que também é muito linda, olha. Ela é toda transparente e ela tem várias coisas de alien, sabe, do espaço, e eu sou apaixonada e achei muito linda. A gente, tô aqui com a minha cama cheia de recebidos, mas então foi esse vídeo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal se não são inscritos, me sigam no meu Instagram e no meu Musical.ly, que é @BelaAlmadaOficial, me sigam no meu Twitter, que é @BelaFurbis, me sigam no meu Snapchat, que é @Bela_Furbis, e curtam a fanpage do canal lá no Facebook, que é Bela Almada. Então foi isso, gente. Um beijão pra vocês e tchau, tchau!